Muito que bem, vamos começar mais um vídeo. Oi, pessoal, meu nome é Diana Martins e quem é viva sempre aparece. Apesar que eu acho que eu não tô tão sumida assim, que eu acho que tem só umas 2 semanas que saiu o vídeo A Serpente, as Asas Feitas de Noite, alguma coisa assim. E naquele vlog eu tinha prometido pra vocês que eu ia fazer um unboxing de livros e book haul também, tipo, né, um pouquinho dos dois, porque tenho muitas coisas aqui, como vocês devem ter visto aí na thumb. É, são diversos livros. Então, antes de começar, quero pedir primeiro pra você se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito, me seguir nas redes sociais, vou deixar passando aqui na tela pra vocês. E bora lá começar. Gente, tem muita coisa. Por que que não é só um unboxing, né? Porque aqui também tem livros que eu recebi de presente de aniversário e tem livros que eu recebi e eu abri. Mas tem alguns aqui que ainda não foram abertos, que daí vou abrir com vocês. Que eu já nem lembro mais o que que é, porque a gente tiver nota fiscal, né? Mas eu já faz tanto tempo que tá aqui, que já até esqueci. Vamos começar pelo primeiro presente de aniversário, que é o She's a Haunting, da Trang Tang Trang. Não sei se é assim que pronuncia. Esse aqui é o ganho de aniversário da Rada. Bom, eu não faço muita ideia do que fala esse livro, assim, pra falar a verdade. Então, eu nem vou ficar me estendendo muito em todos os livros, tá? Mas eu sei que esse é um livro meio suspense, fantasia, horror. Que é uma casa que come pessoas, né? Come histórias, etc. E daí se passa nessa casa colonial no Vietnã. Se eu não me engano, eu acho que esse livro aqui também foi uma sugestão do Pinterest, de uma época que eu tava olhando bastante livros no Pinterest. E daí eu fui colocando vários na minha wishlist, e daí coloquei esse. É um livro que tô bem curiosa, talvez eu pegue ele ainda este ano para ser lido e conto mais pra vocês. Aí seguindo aí nos presentes de aniversário, esse aqui eu ganhei da Ana Caru, que é o I Who Never. I Who. I Who. Nossa, gente, eu tô tão ruim no inglês hoje. I Who Have Never Known Man. Esse livro já foi publicado no Brasil, que é Eu Que Nunca Conheci os Homens. Só que a capa é bem diferente aqui no Brasil, tá? Não é à toa que quando eu coloquei na minha wishlist esse livro, tipo, eu não tinha refletido muito sobre o título de inglês para português e tal. E eu nem percebi que era o mesmo livro. Mas eu já vi a Tami do Resenhando Sonhos falando bastante bem desse livro. Se eu não me engano, acho que foi um dos favoritos dela do ano passado ou de 2022, que eu já nem sei também quando que esse livro foi publicado. Deixa eu ver. É, esse livro foi publicado pela primeira vez, acho que em 2019, pelo que eu tô entendendo aqui. Mas eu acho que talvez chegou aqui no Brasil em 22, pode ser. Eu acho, inclusive, essa capa bem mais bonita. A capa, vou deixar aqui pra vocês verem a capa aqui no Brasil, que ela é uma capa amarela com rosa. Não acho necessariamente feia, mas acho essa aqui um pouquinho mais clean. É um livro bem curtinho, tem aqui as suas nem 200 páginas, então eu espero conseguir encaixar e ler este livro em breve. Ainda nos presentes de aniversário, recebi finalmente Carmila, esse alguém da Cleitinha Sereia. Amo você, amiga. Carmila é a primeira história de vampira já escrita, então é um livro que me interessa bastante por conta disso, eu adoro temáticas de vampiros e tudo mais. Então, bem interessada nesse daqui. Também é um livro bem curtinho, tem uma diagramação super tranquila. Essa edição aqui é da Pandorga. E é uma edição que geralmente tá super baratinha na Amazon. E eu acho que é a mais bonita, assim, desse livro. Geralmente ela tá tipo uns R$19,90, sabe? Então, acho que vale a pena dar uma chance. E foi a partir dessa personagem, que é desse autor, né, Sheridan Le Fanu, não sei se é assim que pronuncia, que o Bram Stoker, ele pensou no Drácula. Então, acho que é bem interessante dar uma chance, principalmente se você gosta de Drácula, se você gosta de vampiros e tal, né? Pra gente voltar assim mesmo no tempo e entender como que as histórias de vampiro foram, né, começando a surgir assim no nosso imaginário popular e tal. Então, esse é o pioneiro. E de Cleitinha também recebi Jade City, da Fonda Lee. Eu já ia falar da Jane Fonda. Da Fonda Lee. Gente, essa fantasia eu preciso ler. Olha, paperback perfeito, do jeito que a gente ama, molinho. Family is duty, magic is power, honor is everything. Essa é uma trilogia que foi muito, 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 muito bem falada lá fora. Já várias pessoas também aqui no Brasil que leram. E entre as principais pessoas assim, que eu acompanho, que é tipo a Tamires, a Per Rose Project também, todo mundo amou.
Acho que a Tamires só leu o primeiro, se não me engano. Mas gostaram bastante, enfim. Então, são opiniões que eu confio geralmente, assim, que são gostos meio parecidos com os meus. Parece que é uma fantasia bem parruda. O Rick também chegou a ler esse livro, gostou muito. Então, assim, tô bem empolgada pra ler. É, eu não sei a sinopse e eu não quero saber, então nem vou procurar ler aqui pra falar com vocês, porque sendo bem sincero, eu quero entrar nessa fantasia bem sem saber nada e descobrindo tudo. Esse livro também foi publicado, ou vai ser loguinho agora, publicado aqui no Brasil. Vou deixar uma capa aqui. É uma capa horrorosa. Estou dizendo com todas as letras. É a capa, as capas mais feias que eu já vi na minha vida. Eu nunca sentiria vontade de ler esse livro vendo aquela capa, porque é horrível. E eu acho essa capa belíssima, assim. É uma capa minimalista, não tem nada demais. Ai, não tem nada demais nessa capa, sabe? Tipo, é só um raio escrito, tranquila. E aí decidiram fazer uma capa super mirabolante. Não, simplesmente não. Então, esse daqui é um que eu quero muito ler esse ano. Eu não tá nos meus prioritários, mas se eu não ler esse ano, com certeza vai entrar para os prioritários do ano que vem, porque ele só não entrou nos meus prioritários desse ano, porque ainda não tinha esse livro, né? Então, como eu ganhei de aniversário, agora lerei no futuro. E também narradinha e meu último presente de aniversário é O Amante de Lady Chatterley. Nessa edição belíssima da Antofágica, eu acho muito bonita essa edição, assim. Vocês sabem que eu sou um pouco crítica às vezes com as capas da Antofágica, principalmente Jane Austen. By the way, já soltaram uma prévia que o próximo livro que eles vão lançar vai ser Persuasão, gente. Ai. Vou comprar, com certeza. Mas essa capa, particularmente falando, eu acho muito bonita. É, eu acho que dá super um quadro. Nossa, eu acho chique, sabe? Eu acho chique essa capa. Eu não sei muito bem sobre esse livro, para falar a verdade, tá? Mas é um dos clássicos que eu tenho curiosidade de ler. Eu acho que eu cheguei a ler a sinopse dele em algum momento. Eu sei que, aparentemente, como vocês podem ver por essa imagem, tem bastante putaria. Parece que é uma senhora bem amante do sexo. Então, tenho bastante curiosidade, mas esse é um livro bem grandinho, viu? Ele tem aqui as suas 470 páginas, então quase 500 páginas. No futuro. Esse aqui eu nem vou dizer em breve, gente. No futuro eu lerei. Esses, então, foram os presentes de aniversário. Muito obrigada a todos que colaboraram com a minha estante. E agora vamos para as coisas que eu já abri e vou deixar os pacotes pro final, tá? Eu vou começar com o primeiro, que no caso é A Serpente e as Asas de Noite. Só colocando aqui ele mesmo como uma menção honrosa, visto que já saiu o vlog, etc. Mas eu recebi ele da Suma. As minhas opiniões estão no vlog. Então, clica aqui ou aqui. Eu sempre me confundo. Eu acho que é aqui. Clica aqui pra você. Ixi, talvez seja aqui. Mas clica em algum dos lados pra você dar uma olhada no vlog. Não foi um livro que me agradou muito, já sendo bem honesta. Mas acho que pode agradar sim muitas pessoas, tá? Eu só sou um pouco mais chata, vocês sabem. E agora vamos pros que eu nem tirei da embalagem, tá? Alguns eu já mostrei nos stories, mas acho que a maioria não. O primeiro deles é O Experimento do Amor Verdadeiro, da Christina Lauren. Nessa edição, tá até no plástico, ainda não tirei, porque ainda não sei. Eu tô assim. Eu não sei se vocês lembram, pra quem me acompanha aqui desde o começo, sempre que eu comprava qualquer livro ou recebia qualquer livro, eu nunca tirava do plástico. Só quando eu ia ler. Aí um dia eu mostrei assim nos meus book hauls da vida e falaram: Adriana, você tem que abrir, porque senão você não sabe se ocorreu algum erro na edição, que não sei o que e tal. Só que, gente, aí eu comecei a abrir, mas eu nem folheava o livro de qualquer forma. Então eu falei: ah, acho que assim preserva mais o livro. E daí no momento que eu for ler, aí eu vou ler e daí, né? Esse livro ele foi me enviado pela Paralela. Olha, ele tem conteúdo adulto, tá? É, tem um disclaimer aqui atrás. E eu ouvi falar bem, assim, da Christina Lauren, viu? Então eu fiquei bem curiosa para ler. É um romance que a gente vai acompanhar a Fiz Chen, que está perdida. Ela tem uma carreira incrível como autora de romances, mas quando a convidam para discursar em uma formatura, ela percebe que não tem vivido o que retrata nos livros. Isso acontece mais do que a gente imagina. Esse daqui eu abri, mas eu coloquei no plástico de novo, só porque eu queria ver que vem um negócio aqui dentro. E aí eu queria
quer ver? Deixa eu abrir pra vocês. Aí eu olhei o pôster e daí eu guardei ele de volta dentro do livro. Bom, que é o problema dos três corpos, que saiu, né, série agora na Netflix, que eu já assisti e eu amei. É, esse livro, se eu não me engano, é uma trilogia também, isso mesmo, é uma trilogia. E, gente, eu gostei muito da série, então com certeza quero ler o livro, porque eu quero continuar lendo a trilogia completa, entendeu? Ele é um livro de ficção científica e vai contar uma história bem mirabolante, gente, que envolve alienígenas, que envolve várias coisas, então nem vou entrar muito no parâmetro de dar uma sinopse, porque é tão confuso, porque envolve muita física, envolve diversas coisas, mas é babado. Assistam essa série. Geralmente eu gosto de ler o livro antes de assistir a série. Só que, gente, tem tanto livro aqui na minha estante que eu fico assim, ai, eu quero assistir a série primeiro, então eu não vou ler. E eu nem assisto a série e nem leio o livro, que eu falei, vou ler, vou assistir a série e depois eu leio o livro, se eu gostar da série, né? E como eu adorei, então com certeza eu vou ler. Esse tá sendo publicado pela Suma e foram eles que me enviaram também. Também recebi da Paralela, Herdeiras do Mar, que é um aí falado, né, há 10 milhões de anos. A história comovente e desconhecida das mulheres coreanas na Segunda Guerra Mundial ganha vida neste romance épico, profundo e sensível sobre duas irmãs e um amor capaz de atravessar gerações. Já vi milhões de pessoas falando muito bem desse livro, então também é um que tá assim, quero ler no futuro, então muito obrigada, Paralela, por esse envio. E aí também da Paralela eu recebi A Tempestade que Criamos, da Vanessa Chen. É um romance fascinante sobre a guerra e as consequências chocantes de nossas escolhas. Então vai se passar aqui na Malásia, no ano de 1945. E a gente vai acompanhar a família da Cicely Alcântara. Bem interessante também, adoro ler sobre guerras. É, quando eles me pediram pra escolher os livros que eu queria, esse aqui foi com certeza um dos escolhidos, porque é um tema que eu gosto bastante, mas também vamos ver quando eu vou ler. Esse é bem curtinho. E aí, da biblioteca Stephen King, eu também recebi Dolores Claiborne, né? Que é um suspense poderoso e inesquecível sobre uma mulher que esconde um segredo perturbador. Gente, finalmente um livrinho fino do King, né? Faz um tempinho que eu não tenho lido King. Se eu não me engano, até olhando ali, acho que o último do King que eu li foi... que nem foi publicado pelo nome dele, né? Cadê? Aqui. Ah. Que ele publicou sob o pseudônimo de Richard Bachman. Foi A Longa Marcha, que eu não curti muito. Mas eu tô com vários aqui que eu preciso ler, né? Então, Dolores com certeza tá entre eles. Porque eu gostaria muito de fechar todos os livros da biblioteca Stephen King, ao menos. Porque, né, gente? King tem muito livro pra ser lido. Então, a gente nunca vai chegar perto de ter lido tudo, né? Mas Dolores está entre eles. Eu também tenho aqui Trocas Macabras, que eu quero muito ler. Cujo, que eu quero muito ler. Que são da biblioteca Stephen King. Também quero muito ler Holly, que também foi um dos últimos lançamentos da Suma do King. Quero muito ler Love, que esse é um desses livros aí que eu fiquei tipo, ai, não vou assistir a série porque eu quero ler o livro primeiro. Não li o livro e nem assisti a série. Outsider e Mr. Mercedes. A série de Outsider eu assisti e eu amei. Eu só não li o livro na época, porque o livro de Outsider se passa no mesmo universo ali de Mr. Mercedes, né, com personagens. Então, pra você ler Outsider, é interessante que você leia a trilogia Mr. Mercedes primeiro, pra você não tomar spoilers da trilogia Mr. Mercedes lendo Outsider, entende? Então, foi por isso que eu não li Outsider na época, mas até hoje eu também não peguei pra ler Mr. Mercedes. Amaram? Tenho Sob a Redoma, que eu preciso muito ler. Dança da Morte, que eu preciso muito ler. Então assim, eu tenho muita coisa, gente, do King aqui pra ler. Mas vamos com calma. Porque ser leitora, gente, é muito livro no mundo. Eu não dou conta de ler tudo. Mas eu vou ler tudo que eu conseguir. Prometo. E por último desses recebidos que já estavam abertos, A Rainha Sol, da Nisha J. Tully, que é uma nova fantasia que foi publicada. Ele é um livro recomendado para mais de 16 anos, foi publicado pela Seguinte. Também é uma série, então esse aqui é o primeiro livro, eu só não sei quantos livros. Mas são 10 mulheres em uma competição mortal
E o prêmio é governar ao lado do Rei Sol. Gente, quando eu li essa sinopse aqui, eu falei, nossa, parece a seleção, né? Eu falei, nossa, gente, tá com uma cara de a seleção isso, sabe? Tipo, vou até ler pra vocês, ó. Depois de passar 12 anos em uma prisão, a jovem Lore já não tem nenhuma expectativa para o futuro. E todo dia parece o último de sua vida. Até que ela é libertada inesperadamente e descobre que foi convocada para participar das provas da Rainha Sol. Uma competição de vida ou morte entre 10 mulheres cuja vencedora se tornará a nova esposa do rei. Nossa, parece ser assim: Jogos Vorazes, Meets, a seleção. Lore não está nem um pouco interessada em casamento ou amor, mas sim na liberdade, e por isso, e possível vingança, que a vitória proporcionaria. Só que ela definitivamente não pertence a uma corte que transborda ostentação e mistério. E para sobreviver, precisará confiar nas pessoas certas e dar tudo de si nas provas. Mas qualquer passo em falso pode pôr tudo a perder. E aí tem aqui que este livro contém competições mortais, traições, reinos mágicos, relações perigosas, um sabonete roubado. Parece um livro gostosinho, né? Assim, sabe aquele tipo de fantasia que você não precisa pensar muito? Que vai ser um romancinho no meio, uma coisinha que você vai ler e vai. Então, num momentinho assim, quando eu estiver bem ressacuda, eu acho que eu vou pegar esse daqui. E agora vamos abrir os pacotes. Eu não peguei uma tesoura pra eu abrir. Vou ter que abrir na unha. Unha qual acabei de fazer. O efeito Graham, da Ellie Kennedy. Campus Diaries. Ah, eu acho que é daquela série Off Campus, né? É da Paralela. A história viciante, cheia de surpresa de Gigi, a filha do casal protagonista de O Acordo. Eu não li nada de Off Campus. Eu acho que é Off Campus, não é isso? E eu não faço a menor ideia do que é O Acordo. Mas vamos ler. Gigi Graham tem três objetivos na vida: se classificar para a seleção nacional de hóquei feminino, ganhar uma medalha olímpica e finalmente sair da sombra do pai. Para isso, ela precisa de ajuda, alguém que a treine e que faça ultrapassar os seus limites. Enfim, alguém como Luke Ryder. O novo capitão do time de hóquei da Universidade Brier. Só tem um problema. Sempre tem um problema. Luke é antipático, cabeça dura, presunçoso e insuportavelmente sexy. Assim como Gigi, ele é um esportista brilhante, mas ao contrário dela, é conhecido por seu temperamento difícil e tem um passado que o condena, cheio de boatos não esclarecidos. Gigi sabe que deve se concentrar nos treinos e tentar ignorar a conexão arrebatadora que sente sempre que está perto dele. Mas negar o amor é um jogo impossível que, pelo visto, nem a mais obstinada jogadora de hóquei está preparada para ganhar. Parece horrível! E ao mesmo tempo, muito bom. Vamos ver aqui o que mais que veio. Ver esse folhetinho. Ah, aqui, ó. Eu falei, não sei nada. É de off-campus mesmo. O Acordo é o primeiro livro, né? Aí depois é o Erro, depois o Jogo, depois a Conquista, e agora por fim é o Efeito Graham, que é essa nova série dela que chama Campus Diaries. Ai, super interessante! É o spin-off dessa série que chama Amores Improváveis. Tudo! Tudo! Amei! E aí vem uma eco bag, gente. Sempre mandem eco bags. Eu amo! Eu sou apaixonada por eco bags. E essa tá linda, assim. Eu conheço qualquer casal que tá aqui? Não. Eu amei. E achei de boa qualidade, gente, pra fazer compra. Isso aqui é perfeito, perfeito. Sabe, pra ir assim, num parque. Amo eco bags. E esse daqui é Conversas na Madrugada, da Claire Deverley. Will e Rosie orbitam pelos opostos quando se conhecem na adolescência. Ela pensa demais, ele é o amigo rebelde e imprevisível do irmão gêmeo dela. Ela sonha em estudar em Oxford ou Cambridge, ele sequer cogita entrar na faculdade. É quando fazem caminhos no gelo, conversam. Ó. É quando fazem caminhadas no gelo, conversam ao redor de uma fogueira e trocam telefones que uma conexão inesperada, rumo ao que parece uma história de amor, começa a se estabelecer. Mais uma tragédia interrompe a ideia de um futuro a dois. Os anos passam e os laços que unem Will e Rose se mostram surpreendentemente fortes. Sempre que se encontram, são tomados
pela dúvida do que poderia ter acontecido caso aquilo não estivesse separado. O que fazer quando a pessoa de quem você deve se afastar é aquela que não consegue esquecer? Eu vou deixar isso em off. Enfim, gente, me lembrou um pouco um dia, né? A premissa, assim. Eu nunca li um dia e nem. Acho que eu já assisti o filme há 10 milhões de anos atrás e eu não assisti a série. Mas a ideia de, tipo, uma coisa dá errado, mas eles sempre estão conectados, assim, me lembrou um pouco disso, assim. Ai, parece que é livro de chorar. Amo. Um da seguinte e um da suma. Ó, começando. Olha a capa dura! Começando pelo da suma, que é Mesmo Sabendo Como Tudo Acaba, do C.L. Polk. É uma história de detetive. Foi vencedor do prêmio Nebula. Capinha. Ellen Brandt perdeu tudo: o trabalho, a família, em uma atitude desesperada para salvar o irmão. Graças a um pacto com o demônio, Ted. Ah, tem um pouco de realismo mágico aqui. Graças a um pacto com o demônio, Ted sobreviveu e, em troca, ela foi condenada a padecer no inferno por toda a eternidade. Expulsa da ordem mágica a qual pertencia, a jovem passou a última década investigando mistérios sobrenaturais ao lado de Edith, seu grande amor. Edith, talvez, né? Não Edith, Edith. Agora, prestes a dar adeus à vida que dividia com a amada e cumprir sua sentença, a detetive recebe uma última oferta de trabalho: capturar um assassino em série mais temido da cidade. Ao ter a proposta recusada, sua cliente lança mão da única recompensa que ela não pode negar: reverter o pacto e envelhecer ao lado da mulher que ama. Ah, é Edith mesmo, né? Não é Edith. Ai, é sáfico. Então, né, também. Agora ela terá 3 dias para descobrir quem está espalhando vítimas pela cidade, ou perder para sempre a chance de ser feliz com Edith. Ai, que gracinha, né? Eu achei que parece ser tudo e é super curtinho. Gente, eu vou super ler. Estou vendida. E aí aqui também temos mais um livro de fantasia que é A Ladra Amaldiçoada. Da seguinte. Era uma. Ah, vou mostrar a capinha para vocês. Achei linda, by the way, tá? Achei obscura, achei uma coisa que entrega Hecate, sabe? Tipo, três mulheres, uma. Achei bafo. Era uma vez uma princesa bela e gentil que tinha uma criada malvada. Um dia a criada malvada roubou o rosto da princesa, assim como seu nome, seu noivo e tudo que ela possuía. Talarica. A princesa teve que lutar para sobreviver, enquanto a criada levava uma vida de regalias, até que a criada foi pega e obrigada a pagar por todos os seus crimes, ou pelo menos é o que dizem os contos de fada. Só que este livro não é um conto de fadas. Essa não é a história da princesa. Esta é a história que ninguém contou, a da criada malvada. Finalmente a gente vai ter a história dos vilões! A gente vai ter a história de pessoas do mal! Ah, obrigada! Amei, amei, amei. Amei que a paralela tá colocando isso aqui, esse selinho atrás. Este livro contém protagonista irônica e cativante, amo. Romances Slow Burn, tudo pra mim. Folclore germânico, aí não tem o local de fala. Um corvo falante, that's okay. Uma lágrima de rubi. Gente, eu estou vendida. Eu vou ler esse livro logo. E aí, por último, não menos importante, chegamos a essa caixa. Conheça a história do Mestre do Suspense, que é do Rafael Montes. Spoiler, essa aqui eu tinha aberto, porque eu fiquei curiosa. Vamos lá. Mas eu deixei bonitinho aqui o press kit porque eu amei, tá? Eu acho que assim, gente, press kit é tudo que a gente ama. Ó, vem. É sobre uma família feliz, que saiu o filme agora, né? Eu até tinha conseguido ingresso para assistir. Mas infelizmente eu não tive como ir. Que é um novo filme baseado nessa história. Então, marcador de página. Aí que temos uma cartelinha de adesivos. Bafinho, tá? Deixa eu tentar dar um foco aqui. Aqui, inclusive, ó. Ah, isso aqui é um vale um ingresso. Pera aí, gente. Isso aqui vale até quando? Eu não tinha reparado. Pera aí. Passada. Mas eu não tenho aqui uma validade. Depois eu vou ver. Acabei de ver, ó. Vale o ingresso. Enfim, que é com o Reinaldo Gianecchini e a Grazi Massafera. Tudo!
Aqui tem um flyerzinho contando um pouco mais sobre a história. O livro autografadíssimo pelo Rafael Montes. Gente, tá uma gracinha essa capa. Eu já li um pouco, eu admito que me lembrou um pouco. Não, não li o livro, né? Eles tinham enviado pra gente, que é parceiro, um trecho do livro, que não sei o que e tal, nanana. Eu achei um pouco parecido com Verity, admito. Mas eu acho que só lendo pra ter certeza se realmente é parecido ou não, mas me lembrou Verity quando eu li. Aí aqui a gente tem três bonequinhas. So cute. Três bonecas. E o que a gente mais ama no mundo é eco bag. Gente, eu sou viciada, eu sou apaixonada. E essa eco bag também tá linda, do Rafael Montes, escrito por Rafael Montes. Gente, perfeito isso aqui. Thank you so much, companhia das letras. Isso daqui é top perfection, tá? Olha, se algum dia eu critiquei, tiro tudo. Eu acho que eu nunca critiquei a companhia das letras, mas that's okay. Mas é isso então, gente. Esse foi o meu Unbox Book Haul, né? Tinha bastante coisa. 17 livros, né? Quase 20 livros aí. Bastante coisa. Agora eu posso finalmente organizar a estante. Daqui a pouco eu já vou ter que fazer uma nova estante atualizada para vocês, né? Porque muitas coisas entrando. E olha que esse ano eu estou. Acho que eu não comprei nenhum livro esse ano ainda. Estamos no mês de maio e eu não comprei nenhum livro que eu me recorde. Talvez eu tenha comprado, sim, lá no comecinho do ano. Não lembro. Mas por quê? Porque esse ano eu tô priorizando muito ler o que eu tenho na estante, entendeu? Essa é a minha principal prioridade, é ler tudo que eu tenho na estante, ler os meus prioritários também. Mas é isso, gente. Obrigada. Não se esqueçam de passar na nossa loja Superficial. Ó, estampazinha da Madonna, que rolou no dia de ontem, o show em Copacabana. Mas temos estampas de, né, vocês sabem, da Taylor Swift. Saiu, tá? Temos estampas dos poetas torturados. Nós temos, que tá linda, by the way. Estampas literárias, gente, ainda não saíram muitas, mas a gente vai fazer algumas mudanças agora na loja. Algumas estampas vão sair e tal, então fiquem de olho que vai rolar promoção. Eu acho que novas coisas vão entrando. Mas fiquem ligados no Instagram, @superficial_shop, ou também no nosso site, www.superficialshop.com.br. E a gente se vê então num próximo vídeo. Amo vocês, um beijo, tchau!